Olá, inscritos do canal, seja bem-vindo. Eu sou o Lênio e o assunto agora é os 10 primeiros do Campeonato Brasileiro 2024. Debate esportivo analisa os jogos desse final de semana, lamentam Grêmio Inter e Juventude que não puderam jogar por causa das catástrofes lá no Rio Grande do Sul, né? Muita destruição, muita tristeza. Comento também sobre o assunto aí das enchentes no estado gaúcho. Infelizmente, estão passando por uma situação muito difícil. A derrota do Vasco para o Atlético Paranaense, aquela expulsão do Vitor Hugo. Enfim, deixe seu joinha, seu comentário, se inscreva no canal para dar uma moral. Créditos ao Seleção Esporte TV da Globo. Um abraço a todos, vamos para o vídeo. Ele estava quietinho, não contando para Não contou ninguém. para ninguém. Não, você já contou para o Brasil inteiro. Contei para o Brasil todo. Ele estava querendo guardar segredo, mas agora acabou o segredo. Aniversário dele, de Lédio Carmona, hoje também. Olha Também do Lédio? É, o pacote é farto. Rapaz. Só gente boa fazendo aniversário nesse dia. Ô, Rizek, amigos, eu só quero mandar um beijão aí para o Rio Grande do Sul, aproveitar esse espaço, dizer que meu coração está aí com vocês. Estou com o coração apertado há vários dias. Minhas orações aí estão com o povo do Rio Grande do Sul, que tem força e resiliência aí nesse momento. Está demorando para passar, mas ele vai passar com a certeza que o estado vai se reconstruir. Agora, Rizek, sobre o nosso papo aí da tabela do Brasileirão, acho que a gente começa já a ver. Quem é postulante aí para a parte de cima da tabela, quem tem que tomar cuidado com a parte de baixo. Acho que alguns times aí, quinta rodada, não conseguem encaixar, já começa a apertar bastante. É difícil, tem que depois recuperar esses pontos perdidos, se complica, ainda que seja um ano aí atípico com Copa América. Acho que tem alguns times que precisam começar a ligar esse sinalzinho de alerta. E esses 10 primeiros, Lino, só 3 pontos separando o Furacão do Cruzeiro, cara. E repito, né? Cruzeiro e Inter, eles têm um jogo a menos, que é a partida que aconteceria nesse fim de semana e foi adiada. Tudo bem, Rizek? Tem o Criciúma também, que já está com dois, né, para O Jogais. Criciúma, em pontos perdidos, seria o líder. Ele tem 2 jogos a menos. Se você for somar apenas os pontos perdidos, o Criciúma seria o líder. É verdade. Jéssica, boa tarde. Rizek, Ramon, feliz aniversário, amigo, Obrigado, né? meu amigo. Muito Já obrigado. mandando abraço para o Lédio, que está de aniversário. Muito sensibilizado com o que está acontecendo no Rio Grande do Sul, né? Antes de mais nada, as vidas, cuidar das pessoas e, a partir daí, a preocupação que se tem com infraestrutura. E aí a gente vai chegar lá na frente para discutir o futebol e a CBF está discutindo isso. Uma fonte, um colega me informa agora aqui que a CBF discute ou extensão de calendário ou a ideia de colocar os clubes do Sul numa bolha ou de alguma forma. De qualquer maneira, alguma coisa precisa ser feita, né? Repito, esse é o último dos problemas. Tem muita coisa para a gente se juntar e ser solidário e ajudar o Sul do Brasil. Espero que você esteja fazendo isso também, como todos nós. Mas, acima de tudo, você pensar nas vidas, mas pensar depois também em como ajustar isso. A CBF está quebrando cabeça. Provável que se estenda calendário, vai se usar as datas agora, né? O campeonato continua durante Copa América, mas de qualquer maneira a gente vai ter que usar ainda mais brechas para poder encaixar isso tudo. Vamos lá, solidariedade. Sobre o campeonato, Rizek, é difícil de se imaginar hoje. Quem é a equipe da competição? Né? Tem várias questões que a gente começava a discutir no início da Talvez não temporada e não tenha tem. a Não equipe tem, até o não momento. tem. Você não tem o grande time nesse momento. É provável que você não tenha a temporada inteira. Provável que nessa temporada confusa que a gente vive, a gente tenha um sobe e desce mantendo todos na proximidade. Então, Rizek, esse tem um terço aí está meio precipitado, assim. Não, é um fato. Mas é muito cedo. 13% do campeonato. É cedo para tanto desespero. Estou vendo muita gente Será, desesperada. Lino? Grita por arbitragem, desespero porque nada funciona. Eu acho gente desesperada Mas demais, não é cara. cedo para dizer que já foi um terço, é só uma constatação que já Sim. foi um terço, Não, não, mais de um é terço que o do teu campeonato. terço veio acompanhado de desespero. Um terço já do campeonato. Não. Pô, ainda um terço, Ezequiel. É depende. É, para o Cuiabá já foi coisa para caramba. Se você olhar o Cuiabá na lanterna hoje, com nenhum ponto, nenhum gol marcado, eu acho que é bem preocupante. Se você olhar como o Vasco não consegue sair do lugar, depois de ganhar na estreia do Grêmio e emendou partidas, aí perde do Fluminense, é goleado pelo Criciúma em casa. E ontem, cara, parecia que era um jogo entre equipes de séries diferentes contra o Furacão. Em nenhum momento o Vasco deu mostras de que ele seria competitivo em Curitiba. Então, acho que já é suficiente para a gente dizer, como de hábito, que o equilíbrio marca o nosso campeonato. Ele pode não ser um primor de técnica, mas ele é sempre muito disputado, sempre emocionante.
e que tem alguns times que já devem abrir o olho. Tudo bom, Ramon? Boa tarde a você, bem-vindo. Boa tarde, Lino, Jéssica, Rizek. Eu preciso também falar aqui agora nesse início sobre o Rio Grande do Sul, um estado no qual eu cresci, fui formado, estudei, boa parte da minha adolescência foi lá, morando no Rio Grande do Sul. A minha solidariedade aos amigos que lá estão, que tenho também, toda a força ao povo gaúcho, que vocês se recuperem mais uma vez, vocês são fortes, vocês sabem muito bem disso, e todo o meu apoio aqui, quem puder ajudar, obviamente, seja como for, que ajude, porque esse estado maravilhoso está precisando do nosso Brasil inteiro. E sobre o campeonato, o Rizek, falando já de futebol, eu acho que o desespero mais para quem está na parte de baixo, né? Assim, Cuiabá, eu concordo com você, o Cuiabá está flertando muito com essa zona perigosíssima, principalmente por desempenho. E aí você tem ali o Atlético Goianiense, ok, tem jogo atrasado, mas o Vitória, eu vejo o Vitória uma equipe competitiva, apesar de, contra o Cruzeiro, foi muito, muito abaixo do que ele compete naturalmente nos jogos. Eu trabalhei nesse jogo e foi, assim, irreconhecível a competitividade que o Vitória não teve. Já conta pela Copa do Brasil, né? Com o Botafogo já competiu melhor, mas tem que se abrir o olho. E o Vasco, né, Rizek? O Vasco vem nessa fase aí desde do ano passado, brigando, sem carecendo de jogadores técnicos, jogadores que vão resolver, jogadores que vão criar. Claro, a expulsão de ontem do jogo, que nós vamos comentar daqui a pouco, condicionou muito a partida, mas é uma equipe que produz muito pouco, é uma equipe que fica muito refém de bola aérea, que depende do Verret, que depende do David segurando uma bola, não tem uma aproximação, muito espaço na frente da sua área, enfim. Mas a gente já vai debater isso daqui a pouco. Olha só, eu falei 13%, não é um terço. Tem um sexto do campeonato disputado até 13%. Aqui, né? 13% do campeonato disputado até aqui, o que daria um sexto aproximadamente. Que agrava a tese de desespero, né? Não é. Não, ninguém falou de desespero, gente. Lá embaixo estão os 10 primeiros colocados. Eu acho que na parte de baixo já dá para ter um sinal certo. Tem que tomar providência, gente. O desespero só vai levar a situações piores. Mas só retomando, a gente está colocando aqui, ó, do primeiro ao décimo, né? A primeira metade do campeonato, para mostrar como o equilíbrio é a marca da competição e como até aqui não despontou nenhum bicho-papão. Eu tô vendo o Furacão fazer bons jogos, Bahia tá jogando em alto nível, perdeu do Inter. Um jogo ontem. Na estreia, e emendou boas partidas. Botafogo tá jogando bem também o campeonato. O Galo talvez tenha o rendimento mais encantador até o momento. O Bragantino é super consistente, é até chato a consistência do Bragantino, né? Como ele oscila pouco. O Palmeiras é o time que ninguém quer ver só a 2 pontos de você, porque a gente viu o que ele fez no ano passado e o que ele pode fazer. O Flamengo não está jogando bem ainda, mas a gente sabe do potencial. Então, o Flamengo mal, ele está a 2 pontos do líder. Mal, quer dizer, abaixo do seu potencial, ele está a 2 pontos do líder. O São Paulo é um time que já tem, nessas 5 rodadas, mais vitórias como visitante do que em todo o campeonato passado. O Internacional também tem um potencial gigante. E o Cruzeiro me surpreende pelo nível apresentado até o momento. Esperava menos do Cruzeiro. Então a gente vê os 10 primeiros colocados com boas coisas a se falar. Essa é a minha visão, por isso que a gente colocou aqui. Para falar de 10 primeiros colocados separados por apenas 3 pontos, com coisas muito positivas até o momento disputadas no campeonato. Sabe o que eu vendo esses 10 primeiros clubes que me remete aqui? Vocês vão lembrar muito bem, você estava aqui também. Quando o Paulo Nunes fala que ele vê 10 times brigando para ser campeão. E os 10, 3 jogos, 3 pontos separam, né? Eu acho que nesses 10 aí, quem vai sair eu já não sei, mas eu vejo um Grêmio possível também, um clube brigando pela primeira página, Fluminense também. Então, como você falou, né, Rizek, pode não ser um campeonato que ainda tecnicamente está assim, enchendo os olhos, mas é bastante competitivo. Muito competitivo. E vamos falar agora do jogo de ontem em Curitiba, do líder contra o Vasco no Z4, né? O líder Furacão, aliás, é o único time que liderou 2 rodadas, a gente tem um líder por rodada, com exceção do Furacão, que liderou a primeira e agora volta ao topo, e o Vasco, que está no Z4. Vocês acham exagero afirmar que o jogo de ontem parecia entre equipes de divisões diferentes? No primeiro tempo não é exagero. O Vasco ele não conseguia acompanhar o ritmo do Atlético e realmente assim, mostrava uma fragilidade de um Vasco que parecia ter começado a se encaixar ali algumas rodadas atrás, ainda sob o comando do Ramon. Mas depois, principalmente no jogo contra o Criciúma, foi um Vasco que se desmantelou.
e vem se desmantelando cada vez mais. Essa é a minha preocupação com o Vasco. O Vasco que está regredindo. Tem que encontrar esse novo técnico o quanto antes para começar a ajustar esse grupo. De novo é um Vasco espaçado em campo, de novo é um Vasco que não consegue manter compactação, um Vasco extremamente dependente do Piton fazer um cruzamento para a área, do Verrete brigar por alguma bola na frente. Esse não é um futebol de Série A. Não é um futebol que compete na Série A. E hoje o Atlético é muito mais bem preparado. No segundo tempo, achei que o Atlético caiu um pouco de produção. Caiu. E aí o Vasco até teve alguma chance. Será ali, que se acomodou com a facilidade? Bom, aí, Ramon, queria sua análise como defensor, cara. Faltou inteligência, né, cara? Faltou ele dar a oportunidade do Léo Jardim defender, né? Ele poderia, você vê, claro, quando a gente erra no campo assim, né, Rizé, que bate um desespero de querer consertar esse erro imediatamente. Tanto que ele dá o passe, ele poderia ter dado o passe pro lado, ele tenta recuar ali, erra. E aí ele demora a arrancar, né? Seria um prejuízo menor até se a bola entrasse do que ficar com 10? Com certeza, porque ele competiria com os 11, 11 contra 11. Ele avaliou mal, né, cara? Assim, ele foi expulso muito precocemente, o Furacão já dominava o Vasco. Aí o gol parecia ser questões de minutos. E com um a menos, então, ficou ainda mais fácil. O Furacão abriu o placar. O Vasco, acho que assim, não é a palavra comemorar, mas é entender que 1-0 é um resultado que eles podem ficar tranquilo, porque esse jogo era para 4-5 tranquilamente pelo volume de jogo que teve o Atlético no primeiro tempo, né? Foi uma coisa assim, com 9 segundos, 10 segundos de jogo já teve um lance de perigo do Atlético. Então a gente já via que o Atlético jogaria conforme vem jogando em casa. 3 bolas na trave, com o seu volume que vem fazendo, né? O Rafael Paiva, na coletiva após o chutaço do Zapelli, né? Pós-jogo ele disse que ele entrou com essa formação justamente para conter esse ímpeto do Atlético durante ali 15, 20 minutos. Só que aí veio a expulsão, né? E aí vem a expulsão, é um jogador de um setor importantíssimo e de marcação e que conhece muito bem esse campo, né? A maneira de que o Atlético joga aí dentro. E aí muda todo o panorama do jogo. O Vasco no primeiro tempo, a palavra é essa, foi amassado pelo Atlético. Léo Jardim evitou o pior no primeiro tempo. Diga, Lino. A saída do Canóbio tirou um pouco da intensidade até do Atlético, né? Mas o time continuou pressionando. Mas a expulsão modifica completamente o quadro, né? A gente não tem como avaliar que comportamento o Vasco teria no 11 contra 11. O time do Atlético é intenso, mas o Atlético tem vários problemas. Eles ficam mais visíveis quando o Atlético sai de casa. É uma equipe que tem dificuldade para isso. Mas em casa é um time de área a área. É um time que se defende e sai muito, que tem pouco poder de articulação, que não circula tanto a bola, mas que consegue agredir muito bem e se defender muito bem. Deveria funcionar fora de casa esse modelo de jogo, mas o time tem dificuldade para reter bola, o time tem dificuldade para envolver, às vezes, o adversário e ter outro jeito de jogar. E esse tipo de jogo, às vezes, cansa. Quando pega times de meio-campistas mais estruturados, foi assim contra o Grêmio, quando perdeu para o Grêmio conseguiu envolver o Atlético tem um pouco mais de dificuldade. O Vasco ainda facilitou isso, né? Porque quando sai o Rossi, entra o João Vitor depois da expulsão, o Vasco puxa mais um jogador para a sobra. E aí perde mais um jogador por dentro. E aí o Atlético fica mais livre para fazer essas transições. O Atlético não circula a bola no meio campo para reter, para poder administrar tempo. Não, o Atlético ataca, defende, ataca, defende, ataca, defende. E o Vasco não tinha uma porteira no meio do caminho. O Vasco estava esperando com 3 defensores mais atrás, com o João Vitor puxando, com o time estruturado à frente da área. Aí é difícil de enfrentar o Atlético assim. No segundo tempo, não. O time se modifica, o Vasco volta a ter posicionamento um pouco mais central, consegue achar alguns espaços. E aí o resto é a diferença natural. O resto é VAR. Porque tem um lance de VAR um pouco mais à frente, curioso, que daqui a pouco você vai falar com o PC, né? PC vai falar sobre a arbitragem hoje, como toda segunda-feira. O Lino citou o Furacão em casa. As 3 vitórias do Furacão foram como mandante no Campeonato Brasileiro. Na estreia contra o Cuiabá, 4-0. Depois ele sai para visitar o Grêmio, perde de 2-0. Derrota o Internacional por 1-0, quando teve o Canobi expulso também. Vai empatar com o Juventude fora e agora derrota o Vasco. Então, quando saiu, ele perdeu do Grêmio e empatou com o Juventude. E os 3 jogos que fez em casa, contra Cuiabá, Inter e Vasco, ele venceu. 100% em casa. É o que faz desse momento o Furacão líder do Campeonato Brasileiro após 5 rodadas. É porque não tem nenhum outro candidato aí que está tendo uma regularidade em resultado no Brasileirão. Eu tinha uma expectativa antes do campeonato começar, que Palmeiras já começaria muito envolvente, que o Flamengo começaria dominando e que o Galo começaria dominando também.
Mas a gente está vendo que não está bem assim. Então, e, inclusive, alguns times estão aproveitando que esses candidatos ao título não estão jogando melhor futebol para arrancar uns pontinhos. Por isso, minha preocupação com quem está embaixo da tabela. Porque quem está lá embaixo tinha que estar arrancando esses pontinhos agora, antes que o Flamengo encaixe, antes que o Palmeiras realmente foque no Brasileirão. E não tem esse time ainda. Não tem. Então, o Atlético está aproveitando. É uma equipe que na Sul-Americana está super bem, super tranquilo. Então, consegue designar seus esforços para o Brasileirão, tem uma estabilidade dentro de casa e está fazendo gordura. E fora também perdeu na Copa do Brasil, do Ipiranga, né? Nesse meio de semana. É ruim também do Atlético, só que tem queda de rendimento. E por conta disso, o planejamento do Atlético e em Curitiba, quando o time não vinha tão bem assim, né? Agora parece lá, fixado na primeira posição, e a gente está discutindo o líder. Mas o Atlético já discutiu os problemas deles, problemas de articulação, problemas de elenco. E pelo que se sabe em Curitiba, o Atlético tem pelo menos uns 100 milhões na próxima janela para investir. O Atlético vai investir pesado em contratações, vai agregar esse elenco e vai oferecer muito mais do que já está oferecendo agora. A perspectiva do Atlético é muito boa, a possibilidade de crescimento é grande. Então, você tem a plataforma de dentro de casa, possibilidade de investir ainda mais e agregar valor a esse grupo, o Atlético está aí para disputar título, cara. E esse é um ano atípico, porque com a possibilidade de você perder, e aí no caso Flamengo e Palmeiras, né, mais pesadamente, jogadores por até 9 rodadas na Copa América, isso pode fazer com que times que não tenham grandes perdas aproveitem essas 9 rodadas e consigam fazer uma pontuação expressiva. E é algo também que você olha para o Flamengo e Palmeiras nesse momento e fala, pô, não era hora deles estarem dando uma acelerada, já que eles vão perder jogadores importantes lá na frente. O Vasco precisa melhorar muito o elenco, precisa de um técnico de ponta, né, para tentar reestruturar, reequilibrar essa equipe. Se continuar assim, vai para a Série B, com certeza já está com meio passo aí na Série B, né? Tem 13% de campeonato disputado, mas 4 derrotas está muito difícil para o Vasco conseguir autoestima para conseguir prosseguir aí com bons resultados. As análises da rodada sem os gaúchos. Isso aí, deixe seu joinha, o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.